No continente tinha uma série que teve um grande êxito popular. Era a Anastasia. Nós, mal comparados, podemos dizer que também temos a nossa Anastasia. Vai explicar porquê, vai explicar sobretudo por que razão não tem muito ponto de contacto com o caso da Anastasia que todos viram, mas sobretudo vai-nos explicar, Sra. Dona Maria Pia, porque é que a senhora se intitula Duquesa de Bragança e muita gente diz que não é. Eu não me intitulo, é que sou desde exatamente 1908, 1º de fevereiro de 1908, dia do regicídio do meu pai, Dom Carlos I, e do Príncipe Real. Nessa altura ficavam dois infantes em Portugal, o infante Dom Manuel, Duque de Beja, e eu, que estava em Vila Viçosa na altura, graças a Deus, porque assim pude escapar, a minha avó Maria Pia me fez sair do território naquele mesmo dia ou no dia seguinte, e desde então, eu depois disso fui abrangida pela lei de proscrição da República, com a família real, com então, a ficou proscrita com a família real. E já fiquei fora de Portugal desde 1908 até 1958. Daí esse seu ligeiro sotaque. Ligeiro, você é muito gentil. E eu espero que se eu pudesse falar o português, como eu sinto Portugal no meu coração e sempre senti, porque eu chorei muito por Portugal, mesmo desde a minha infância. Juro-lhe que falaria muito bem português, mas eu falo cinco línguas perfeitamente e não o petit nègre, como dizem os franceses. Mas o senhor fala um português impecável, eu só notei um ligeiro sotaque, de facto, porque é ligeiro e é natural que o tenha de quem vive há tantos anos fora do país. O senhor é muito gentil e agradeço. Eu falo português do meu coração, seja com sotaque ou sem ele. Portanto, conte-nos essa sua história, que muita gente não entende e, inclusive, mais recentemente, nos nossos dias, há muita gente que se surpreende com alguns cartazes que mostram a imagem, a figura da senhora, sua filha. Não há a surpreender-se, a minha filha é hoje a Princesa Real de Portugal, por esta mesma razão. Eu dizia-lhe que desde 1908 eu sou a Princesa Real de Portugal. Porque ao morrer o rei e o príncipe real, em toda a tradição monárquica que se respeite, imediatamente passa o imediato, que foi Dom Manuel II, não é? O Dom Manuel II não estava casado, era solteiro e era muito jovem. E ficavam dois infantes, Dom Manuel II, infante de Portugal, que saltou um degrau e passou da infante a rei. E depois dele, nesse momento, nesse mesmo instante, pelo decreto do meu pai, que o senhor tem ali, que podem mesmo publicar, é um decreto da mercê do meu pai, que me fazia infanta desde o 14 de março de 1907, dia seguinte do meu nascimento, e punha-me nessas condições no terceiro lugar da sucessão ao trono. Ora bem, a República... Assim é que eu sou infanta de princesa real desde 1908. E aos príncipes reais corresponde o apanágio do morgadio da Casa de Bragança, que é esse morgadio que, ao morrer Dom Manuel, que sempre gozou do morgadio, porque na lei da Casa de Bragança é que os reis são os que administram o morgadio até a morte deles, depois passa ao seguinte, o seguinte sou eu, e tinha que ter sido dado. Mas o que eu lhe ia perguntar era isto. Portanto, a República, enfim, declarou-a proscrita, juntamente com a família real. O Estado Novo, o regime que antecedeu a democracia que tivemos em 74, também não a reconheceu. E, pelo contrário, veio a reconhecer... A palavra reconhecimento não deve ser usada comigo, porque já me reconheceu meu pai e basta. A todos nós nos reconhecem o nosso pai, não é verdade? É? Ou não é assim? Vocês podem ter dois pais ou três? Não. Então, eu só tenho um, que era Dom Carlos I de Portugal. E quando eu tinha poucas horas de vida, ele pegou a sua pena,
no Passo das Necessidades, que é aqui em Lisboa, ou é na China? É em Lisboa. Bom, então estamos... Pronto, então estamos de acordo. Então, ele escreveu tranquilamente que ele reconhecia por sua muito amada filha, a minha pessoa, e que dava-me todas as prerrogativas. O senhor tem ali todo o texto, porque eu não me lembro todo de memória. Todas as prerrogativas, honras, preeminências, obrigações, porque há muitas também, e vantagens, de todos os infantes da Casa de Bragança de Portugal. Ora, ao escrever isso, ele diz, em confirmação e do sobredito e muito examinado por mim tudo isto, está assinado Carlos I, el rei, os selos, o passo das necessidades, e foi esta a procuração que o meu tio, Dom Afonso, Duque do Porto, levou ao avô do Juan Carlos, sua majestade Afonso XIII, como procuração para fazer o meu batismo e apresentar esta procuração às autoridades eclesiásticas espanholas, que são, com certeza, as mais meticulosas de toda a cristiandade. E, com certeza, quando a senhora nasceu, não havia registro civil? Não havia. O registro civil apareceu na República Portuguesa em 1911. Portanto, a obrigação do registro civil. Havia apenas o batismo. Apenas o batismo, mas a lei que ainda subsiste é que qualquer português que só tenha o ato de batismo vai à primeira representação de Portugal no país onde ele se encontre e apresenta esse ato de batismo para fazer-se reconhecer, ter o bilhete de identidade, o passaporte e tudo o que nós precisamos para circular no mundo, não é verdade? Isso funcionam os consulados. É justamente isso. Então, é o que eu fiz em 1958, porque como princesa real e ligada ao segundo grau com meu irmão, o chefe de Estado, que era Manuel II, pois eu fui abrangida pela lei de proscrição e já perdi o direito de nacionalidade. Não podia pôr o pé no solo português. Agora, vos digo que eu pus muitíssimas vezes antes da abolição da lei. Muitíssimas. Mas, enfim, vinha clandestina. Vinha clandestina a Portugal? Vinha clandestina. Vim várias vezes da Espanha. Então, eu tinha, a partir desse momento, a minha mãe e a minha família tiveram sempre uma casa em Madrid e outra casa em Paris. Casa em Paris, que depois, quando veio a guerra 14-18, nos ofereceu uma casa a Dom Afonso em Vitória de Álava, onde eu fazia escândalo porque montava bicicleta. Porque naquela época uma menina não podia montar a bicicleta. Já está. Para certas mentalidades um pouco estreitas, não é? Isto é exatamente os fatos. Assim como